Eu estava uma vez numa pesquisa no Museu Histórico da cidade de Taubaté e eu, vendo pastas de fotografias antigas, eu me deparei com uma fotografia de uma moça muito bonita tocando um acordeon. Essa foto era uma foto que, pelos meus cálculos, deveria ser uma foto de final dos anos 30, início dos anos 40, mas a foto me chamou muita atenção. Eu virei para o verso da foto em busca de uma identificação de quem seria. E não tinha nenhuma identificação. E eu comecei a perguntar no museu quem seria, quem não seria. E eu fiquei com aquela fotografia na minha mão, querendo saber quem era aquela moça que me chamou tanta atenção. Até hoje eu me pergunto, né? É curioso isso, né? De você ter essa atração, essa paixão por uma fotografia de alguém que você não sabe nem o nome. E aí eu descobri, conversando com pessoas, mas eu levei mais de uma semana para descobrir quem era a tal moça tocando o acordeon. E aí eu descobri que era a pianista Madalena Guizar. Muitas vezes eu vi que ela era maravilhosa, ela era uma festa. Ela era uma festa, sozinha. Como é que chama? Acordeon. Ah, era um gosto ver Madalena tocar. Aliás, todos. Não, aconteceu uma coisa interessante, que uma vez, faltou em Taubaté um clube. Tinha só um salão onde faziam bailes. Então, os jovens da Taubaté, meu marido, a Cura Andrade, mais outras pessoas, primos e todos, resolveram fazer um bom clube. Então fizeram o Country Club. E nós fomos a uma festa, tinha uma orquestra, estava tocando, dançando, tudo isso. De repente parou tudo, a orquestra saiu. A gente ficou assim olhando, entrou a Madalena com o resto da turma, toda a orquestra completa. Eles tocavam, todos tinham muita graça. Então entrou, foi uma festa, né? Toda a família Barbosa, Guizar e outros, fazendo baile, sem precisar. Foi muito, muito gostoso. Ela deu um concerto de acordeon na Praça Dom Epaminondas, para festejar, acho que era aniversário da cidade, alguma coisa assim. E ela tocou no acordeon a ópera O Guarani. Foi uma coisa estrondosa. Eu era menina, mas graças a Deus memória boa eu tenho. Só não sei precisar a data. Mamãe era realmente, sabe, acho que como fala a história lá de Deus, que Deus põe o polegar na testa e fala, você é das minhas. Não é assim que o pessoal brinca? É. Mamãe tinha um talento incrível, incrível. Papai era conhecido, mas a mamãe era conhecida, mas não teve tempo viva o suficiente para ser reconhecidamente um grande talento, como ela sempre foi. Aí a vovó tocava noturno, qualquer música de Chopin. E ela ouvia, depois ela brincava e tocava. Tocava em seguida, tinha Madalena. Foi um caso assim, extraterrestre. E eu vim a descobrir o notável talento dela através dos discos que ela gravou pela Continental Discos. Madalena Guizar teve uma boa parte de sua obra imortalizada na gravadora Continental, que era, na época, nos anos 40, nos 50, uma das principais gravadoras do Brasil.
Ela tocava com graça. Com graça, ela era graciosa. Ela era alegre, o modo dela tocar. Brincava no piano. Ela tocando piano com arranjos, solos, composições dela, eu fiquei apaixonado pelo talento da grande pianista e pelo talento também da acordeonista. A partir disso, a partir desse momento de descobrir quem ela era, eu mergulhei numa pesquisa intensa para descobrir fatos da vida dela. Descobri que ela tinha sido casada com o político Jorge Guizar, que eu tive o prazer de conhecer na minha adolescência e tive uma afinidade com ele muito grande. Ele sempre me recebia na casa dele. Foi uma coisa que parecia, talvez, que essa história que eu fosse descobrir muitos anos depois, ele parecia que estava me autorizando a pesquisar tudo isso, né? Foi uma pena que, quando eu descobri a Madalena, né, ele já não estava mais entre nós. Família Barbosa Querido morava todas... Barbosa Querido Guizar, tem que explicar. Que é Barbosa Querido Guizar, Barbosa Guizar Querido. E Barbosa, Barbosa. Tudo uma coisa só. Deu todos bom. Casaram entre si. Moravam na fazenda da avó, que era nossa bisavó Iria de Alcântara. Né? E moravam, então, as crianças... Nasceram e cresceram ali, sempre um ajudando o outro. Então, era tradição os mais velhos ajudarem a cuidar dos pequenos. Porque vovó Zília teve quanto? 15 filhos? 12. A vovó Licínia teve 13. Tio Joviano teve uns 14. Todos assim, era uma fartura de criança. Então, o tesoureiro incumbido de ser... O babá da Tia Madalena, ele cuidou da Tia Madalena desde que nasceu, desde pequenininho. E foi passando, ele cuidando, e um dia ele falou para a vovó Licínia, que era tia dele. Disse assim: eu, quando crescer, eu vou casar com a Madá. Eu vou esperá-la crescer, porque eu vou casar com ela. E era ele que cuidava dela, né? E isso aconteceu. Tanto é que tem aquela foto que está ele já um homem feito e ela adolescente esperando completar os 18 anos para casar. Né? Ou era 18, era 19 que eles casaram. E ele era apaixonado por ela. Era um amor lindo, lindo. Madalena Guizar, ela teve uma passagem pela Rádio Nacional do Rio de Janeiro. O próprio compositor Ari Barroso ficou extasiado com o talento dela
e pediu ao Jorge que a levasse para o Rio de Janeiro para fazer parte do cast artístico da Rádio Nacional. A Rádio Nacional, então, era o que pode se chamar hoje, se comparar à Rede Globo. Né? Um artista ser do cast artístico da Rádio Nacional era estar nos píncaros da glória, né? Era como estar em Hollywood, né? Tal a importância da Rádio Nacional do Rio de Janeiro. Tem uma ocasião que ela foi um jardim muito bonito, muito grande. Teve uma ocasião que nós fomos prestar homenagem ao Ari Barroso, lá perto da CTI, que era uma fábrica de agência fora muito grande, né? Então, nós estamos lá tocando, tá, Ari Barroso, então, queria levar ela para o Rio de qualquer jeito. Excelente! Eu nunca vi uma música tão bem executada. Olha, primeiro o acordeon, agora o piano e a música. De quem é a música? Perequetec. E a composição de Madalena. Perequetec. Perequetec. Quem batizou esse chorinho com esse nome foi Lamartine Babo. Ah, é coisa do Lalá, Lamartine Babo. Olha, a tua esposa, Madalena, seu Jorge, toca muito bem. A gente poderia levá-la lá para a Rádio Nacional. Até muito pequeno pro talento dela, viu? Já sei! Já sei! Vamos fazer uma temporada com Madalena no Rio de Janeiro! É uma grande oportunidade. Podemos pensar nisso, sim. Mas vamos falar com a Madalena primeiro. Afinal, a artista é ela, né? Oh, grande artista! Grande artista! Daí, nós prestamos homenagem para ele, e daí nós fomos para o salão de festas, que é onde nós fazíamos a nossa festa, né? Daí, entramos na parte teatral. A mulher é uma coisa demais, para você ter uma ideia, eram 50 artistas que ela cuidava, de tudo. Entendeu? A música, quem fazia a letra era o irmão dela, o Curo Barbosa, querido Guizar, né? E eu caí muito na simpatia dela, porque era um rapaz alegre, muito brincalhão. Eles estão com zero, quase na casa deles. Trabalhava no CTI, mas não saía da casa deles, né? Aí a gente saía para um, ia chamar a música, pegava muito confiança em mim. Chegava até a ponta, quando jurei, nós ia viajar para Itajubá, muito grave, veio, não aí. O juiz disse assim, é, Carioca, toma conta da minha mulher, Madalena, ele chamava de Madá. Toma conta da minha Madá aí, você vai lá, você que aí, quando eu posso ir. Aí nós ia, fizemos baile e tudo, chegamos em Itajubá, o baile foi um sucesso tremendo, devido à roupagem do conjunto. E quando nós passamos na praça do hotel, o povo falou assim para o outro, o diretor falou assim, vamos trocar de roupa, o conjunto é melhor bem vestido que nós, né? Vamos fazer feira. Atacamos a música. Quando foi mais ou menos 11 e pouco, o tempo vai começar, 10 e pouco, mais ou menos. Atacamos a música, um conflito lá fora. O que, é que será? O que você será? Nós paramos o conjunto, né? Era um baile de formatura. Era o povo que iria invadir o salão para ver nós tocarmos. Então nós paramos, o prefeito. Fez-nos a rua falando toda na rua, para poder jogar o som na rua, o povo está sossegado. Isso foi um dos maiores sucessos nossos. Segundo sucesso, foi a peça da primavera. Eram 50 e tantos artistas que ela punha no palco, e nós cantávamos todas as músicas que ela fazia. Ela tocava muito bem a acordeon, mas o forte dela era o piano. No conjunto, eu tocava o piano. Tocava o acordeon, mas muito raro, né? Era o forte dela. Teve uma ocasião que nós estávamos tocando para Roberto Simoncei. O tempo era diretor do... Seu querido trabalho em São Paulo. É um dos maiores pessoas da arte cenária de São Paulo. Então, eu fiquei tão entusiasmado. Ele queria nos levar no Teatro Municipal de São Paulo.
mas houve não sei o que lá, não sei o que aconteceu, parece que a dona Madalena parece que ficou meio adoentada, não foi. O outro foi a peça da Sununga, que até eu canto com a Celeste, a peça Sununga, cantava com ela, eu era cacique, Celeste Naraia, meu outro colega não era do tempo. O maior sucesso. Essa peça foi baseada na Sununga, então nós fomos lá na Sununga, ver como era que era a gruta, poder interpretar direito. Era desse jeito, né? Então foi uma semana de sucesso. Fazia 3 dias para a CTI, para o povo de CTI operário, 3 dias para a cidade. E nessa peça eu cantava vestido índio, todo índio, né? Essa era. E no final, no último ato, eu apresentava uma criança que eu achava na mata. Chamava-se, eu não lembro o nome dela. Quando eu entrei cantando, a criança fez xixi na minha mão. A Celeste, no pleno, rachava e dava risada. Eu não sabia se olhar para a Celeste e cantava, não podia perder a dica, né? Mas cantei direitinho, graças a Deus. A outra grande homenagem, nós fizemos para os Pracinhas, quando terminou a guerra. Ela falou que ia prestar homenagem à Pracinha, então nós temos uma ideia de fazer um V da Vitória. Ela falou, mas como é que esse V fica no palco? Eu falei, é muito fácil, Madalena, o V fica no palco em cima. Né? Quando nós for terminando de cantar, o V vai descendo. Né? Vai descendo o V. Daí nós cantamos, Deus salve a América. Né? Então no final dessa amiga, Deus salve a América, meu céu. Daí o V descia, até chegar nos nossos pés. Mas saiu o V descia. Né? Foi um dos maiores sucessos, uma semana de sucesso essa peça. Onde esse Simoncei falou: esse conjunto tem que ir para o Teatro Municipal, porque tem que mostrar o que o interior tem. Né? Bom, a outra peça. Ela me prega, faz uma surpresa. Eu fazia Mata Virgem. Então, tinha um esquete, precisava de um Tarzan. Mas eu estava lá brincando com a turma lá, tudo era molecão, nem estava ligando o que eles conversando. Mas eu desconfiei dela, sabe? Porque ela olhava para mim e dava risada. Daí, passou o tempo, ela foi. Nossa, me chamou. Será fabulosa. Nós teremos a Jane, o Tarzan e o Boy. Eu pensei do Tarzan entrar no palco com o Cipó e o Boy também. Ai, ficará lindo. Ai, será maravilhoso. Será maravilhoso. Nós já temos a orquestra, a música que você compôs, minha irmã. E o cenário é fácil de ser criado. E o elenco? Bom, Terezinha para a Jane. Mas que honra interpretar a Jane de Tarzan. Ai, já estou me sentindo em Hollywood. O Brasil natalino fará o Boy. Muito bem escolhido. E o Tarzan? Tem que ser um cantor, isso é fato. É verdade. Precisa saber cantar. Nós faremos uma esquete musicada e ele tem um personagem principal, então... Bom, eu tenho que pensar um pouco. Decidido. Assim? Já? Já. E quem será? Carioca. Por gentileza. Chamou, dona Madalena? Nós faremos um esquete. Será fabulosa. Nós teremos a Jane, o Tarzan e o Boy. Faremos nos estilos de Hollywood. Que maravilha. O público vai adorar. Tarzan. Quem é que não gosta do Tarzan? A Terezinha fará a Jane. O Brasil natalino fará o Boy. Nós temos o elenco completo. Vai ser lindo, eu tenho certeza. Parabéns, Terezinha. É a perfeita Jane. Mas... quem vai ser o Tarzan? Você. Eu, dona Madalena. Mas de que é isso? Eu gosto muito da senhora. Imagina eu fazer o Tarzan. Que brincadeira é essa? Tarzan é branco, dona Madalena. Ele é branco. Nós faremos um esquete carioca. E outra. Quem mais cantaria tão bem quanto você? Isso é apenas um detalhe. O público nem vai perceber. Está decidido. Você fará o Tarzan. Bem-vindo à selva, carioca. Bom, se a senhora falou, tá falado. Que assim seja. É assim que se fala. Parabéns, carioca! E olha só, agora é treinar no Cipó pra não fazer feio, hein? Tarzan! Cada coisa que essa dona Madalena inventa!
ensaia uma peça direitinho, mostra no espetáculo, com a tanguinha, né? Cabelinho, né? Que eu desci na corda, dando aquele grito de prazer, né? Que eu piso no palco, ela parou de tocar, fez para mim, dando risada. Eu não sabia o que fazia, eu me perdi. Eu tinha as palavras para falar, as palavras eram essas. Então, era cumprimentava o camarada com a expedição. Nisso entra o Brasil natalino, boy. Para, peguei, chachi, era brincadeira. Rei de baixinho, sabe? Em orquestra também, toquei muitos anos na orquestra do Conte Clube, né? Aí foi mais. Não formaram o conjunto, da Madalena, que era a mulher do Jure, e ela gostava muito de nós, né? Dos escreventes, né? Aquela coisinha, escrevendo. Aí vem, entramos na orquestra lá, ela formou a orquestra, né? Ela formou a orquestra e contou com nós, para ajudar ela, né? E já justamente eu e meus irmãos, né? Não é o destaque da orquestra, viu? E nem que fazer, ela entrava, apresentava a coisa, e no solo que tinha que fazer, improviso, cabia sempre para nós, meus irmãos. É a abertura, é esse que eu esse polonês. Estava um polonês aqui. Nós estávamos tocando em São José dos Campos, um baile de formatura, com a banda era muito requisitada, né? E o prefixo nosso da banda era Polonés de Chopin. Então, a orquestra tacava, era fazer o telhado no piano, inteirinho, uns 2-3 segundos, a orquestra tacava. Eu estava perto dela. Eu fazia assim para mim, fazia assim, eu não sabia o que era, né? Bom, daqui a pouco eu li na mão dela, tinha caído aquela tampa do piano na mão dela, ela estava tocando por dentro, tudo sangrentado aqui. Tão sangrentado, né? Dizendo, parou a banda, tudo, depois de intervalo, vamos lavar a mão dela, tudo. Mas eu Madalena, uma mulher interessante, ela era muito meiga e tinha um ar muito triste, tá? Ela dava aquela risada, tudo, e ela gostava de mim porque era meio louco. Toda vida foi alegre, palhafatoso, tudo, ela gostava de mim por causa disso, né? O meu marido trabalhava no CTI, então ele conhecia a família toda, porque quase todos trabalhavam lá. E aí eles organizaram, começaram o Jorê, que era o marido da Madalena, e começou a organizar, organizou primeiro uma biblioteca, que é para os operários terem o que ler, porque era muito difícil, né, para as pessoas. Então, ele fez isso para ajudar, para eles terem o que ler, terem mais conhecimento das coisas. E aí começaram a organizar festas muito bonitas, porque era tudo a caráter, sabe? As pessoas muito bem vestidas, os palcos, o palco de lá era tudo de acordo, por exemplo, amanhã, à tarde, noite, ou com flor, assim, era muito bonito. E eu tomei parte também numa dessas festas. Foi um aniversário da CPI, que foi no 4 de maio, e aí eu tomei parte lá. Tinha um quadro que representava os pracinhas, porque foi época da guerra, e fizeram uma música muito bonita, porque o Ubatuba tem uma praia lindíssima chamada Sununga,
onde tem também uma gruta, chama, agora não sei porque faz tempo que eu não vou lá, mas chamavam a Gruta que Chora, porque a gente entrava, qualquer ruído descia como se fosse lágrima, sabe? Da gruta lá dentro, descia assim como se fosse uma chuva fina, qualquer ruído, então chamava a Gruta que Chora. E fizeram uma música também, e até era sobre a Ceci e Peri, o amor dos dois, né? A encrenca com as famílias, que o pai dela não queria o casamento, eu fiz a Ceci, e muito, era muito bonito e muito gostoso também, os Guizar muito atenciosos, muito educados com todas as pessoas, sabe? Então, era um ambiente muito gostoso para a gente. Então, todas as músicas das festas da CTI, a Madalena que compunha. E o irmão dela, o Licurgo, punha a letra. Então, todas as músicas que ela compunha, eles gravavam para guardar como recordação, né? Então, me levaram em São Paulo para gravar, porque eu cantei a homenagem à CTI no dia 4 de maio. E, então, me levaram para fazer a gravação. Eu vou cantar um trechinho, vou tentar, né? Porque a voz não tem mais. Da música que eu cantei na homenagem ao 4 de maio, é a primeira estrofe. O palco estava na penumbra, como se fosse de madrugada, quando eu entrei com um vestido lindo, branco, todo, longo, um chapéu branco de abas largas, muito bonita, representando a primavera, né? E eu comecei cantando este pedaço. Rompe amanhã a última sombra, partiu para longe e os passarinhos essa festa da homenagem. Foi muito bonita. Era ela, tinha o Licurgo, tinha uma turma que ajudava na montagem. Mas tem o rosto da mamãe e o rosto do tio Licurgo fazendo assim, uma apresentação do que iria passar, como se fosse um programa. Um programa, sim. Sabe? Isso ela tinha bastante. Na casa dela, aqui em Taubaté, vários compositores, vários artistas da chamada Era de Ouro da música popular brasileira frequentavam. Lamartine Babo, o próprio Ari Barroso, Gilberto Alves, numa casa que foi feita especialmente que o marido construiu para ela, que tinha até um cômodo redondo com uma torre onde ficava o piano de cauda dela, para ela tocar, onde ela se exercitava todas as manhãs, tocando. Primeiro, levantava, tomava banho, ela enrolava o cabelo, fazia cachinho, não, bigudinho, chamava bigudinho. Porque ela tinha o cabelo liso que nem corda de viola, como ela falava. Mas naquele tempo ela fazia permanente, parecia uma coroinha assim na cabeça dela, mas ela tinha que enrolar para poder soltar os cachos, para não ficar muito grudado na cabeça. E ela fazia isso religiosamente todos os dias. Soltava perto da hora do papai chegar. E
de manhã principalmente, até a hora que, se por acaso ela tivesse ser empregada, precisasse ir para a cozinha, aí ela tocava. Ela tinha uma coleção maravilhosa de músicas, além das músicas que eram composições dela, né? Era uma virtuose mesmo. Eu tocava maravilhosamente bem. Você mesmo tem coisas gravadas que você já escutou, e ela era maravilhosa, sem dúvida. Era uma tia incrível. Todas elas eram fantásticas, mas a tia Madalena era especial, por causa da música, por causa da elegância. Ela fazia questão de melhorar o nosso aspecto. Não era comum, ela chegava lá assim com o cabelo desgrenhado e ela levava no cabeleireiro lá em São Paulo. Mandava cortar, mandava fazer permanente. Chegava aqui, meu pai ficava bravo. Como? Eu falei, tia Madalena que fez. Então ela era especial nisso, sabe? Na música, ensinando a gente a ser alegre, feliz. Ela era muito alegre, né? Brincando muito, né? Era sempre muito vaidosa também, né? Vaidosíssima. Você pega as fotos dela, ela está elegante, ela está assim. As outras irmãs, tudo de qualquer jeito. Começar pela minha mãe. Muito vaidosa. Mas uma vaidade bonita. Não era aquela vaidade assim, ah, preciso ser magrinha, então para de comer. Não, não é nada disso. Ela era uma pessoa vivaz, alegre. Aonde ela chegava, ela, ou pela música, ou pelas brincadeiras, ela se tornava uma presença feliz para todos que estavam lá. E não é porque eu estou dizendo isso que eu sou filha dela, não. É porque eu lembro disso. Se apresentava no Taubaté Country Club, tinha programa na Rádio Difusora de Taubaté, se apresentava em vários shows no Vale do Paraíba, isso sem contar que ela era maestrina da Orquestra CTI. Nós saímos daquela casa e daí nós fomos morar em Tremembé, na Rua 15 de Novembro, uma casa pequena de esquina. Pequena naquele tempo, eram cômodos maiores, né? E fogão de lenha, papai rachava lenha, mamãe cozinhava, não tinha empregada. Foi assim, uma mudança total na nossa vida. Ele estava em campanha política depois, mas passou perrengue mesmo, como a gente fala, financeiramente. Eu suponho como deve ter sido isso. Só que antes de chegar nesse ponto, aí nós fomos passear no Rio de Janeiro, mamãe tocando na Rádio Nacional. Papai se elegeu, nós aí já estávamos morando em Taubaté de novo. O Regis nasceu, mamãe não estava doente, o Regis nasceu em 49. 14 de novembro de 1949 foi que ele nasceu. Daí, papai conseguiu se eleger, mas ele ficou como primeiro suplente, se não me engano, e por 6 votos de diferença. Aí ele conseguiu e fomos, então, de mudança para São Paulo. Fomos morar na Rua Atlântica. Aí, lá em São Paulo, eu estudava no Externato Ofélia Fonseca, maravilhosa escola lá do Pacaembu, né? Era perto da Avenida, era na Rua Bahia, perto da Avenida Angélica. Eu tinha 10 para 11 anos, mais ou menos. Foi um tempo maravilhoso também. E o mais gostoso é que aquele espírito de união entre os familiares continuou existindo. Porque tinha tios meus que saíam de Taubaté e iam passar dias na nossa casa lá. Ou então, quando nós mudamos para aquela rua Martins Fontes, que era pegado o Estadão, também ia gente para lá passear. A gente vinha para Taubaté. Naquele tempo, levava-se 4 horas de carro para chegar em Taubaté. Nada como hoje, não é por causa do excesso.
era distância e era a impossibilidade de se andar mais depressa, mas cansava a gente também, né? Mas foi um tempo muito, muito bom, foi delicioso. Mas eu acho que a partir daí a mamãe já começou a ficar doentinha. E ela, vaidosa como ela queria que eu era gorda e ela queria que eu emagrecesse. Tio Jorê fazia a gente fazer dieta. A tia Madalena fazia comida, olha só, conta, né? A gente comia. Fazia comida especial para nós duas. Voltar mais magra para tomar até. Aí chegava de dia, nós saímos comprar o chocolate. Era a época que foi lançado o milkshake no Brasil. Nossa! Sorvete! Que bom! Nós duas iam lá e enchia a cara. Não, estou com fome, muito obrigado. Eu para comer de noite na cama, com a cabeça coberta. Depois viemos embora e esquecemos o papel de chocolate. Nossa, levamos tanta bronca. Eles não tinham empregado, então era tudo dividido. Filha tinha missão, tia Madalena fazia comigo, tio Jorê fazia isso. Lá na rua Martins Fontes. Ai, Deus, levamos uma bronca depois. Primeiro ela pensava que estava grávida de mais um filho. Aí, tia de Norá e a tia Dalila, que morava em São Paulo, no tempo que o tio Vitor era dono do Banco do Vale do Paraíba, e aí a tia Dalila morava na Avenida São Luís, era perto da Martins Fontes ali. E ela falou assim, eu vou levar a Madalena no médico. Era um médico do Hospital Santa Catarina. Mas ele falou, precisa procurar saber o que, que é, não sei o quê. Conclusão, ela teve barriga d'água por causa daqueles problemas. Nadava no Rio Paraíba, a família toda nadava no Rio Paraíba. E lá tinha aqueles bichinhos lá, dava doença, esqueci o nome, barriga dessa, essa que eles chamam de barriga d'água, e que mexe com o fígado, se transforma depois no câncer de fígado. Madá, não vamos pensar no pior. Mas você ouviu o que o Dr. Paulo disse, esses problemas no fígado não podem ser reversíveis, e eu me sinto tão cansada, tão fraca. Esse inchaço na barriga. Eu sei. Eu ouvi tudo isso também. Mas vamos para São Paulo procurar o Dr. Paulo, o médico que ele indicou. Hã? A Tabata ainda está muito atrasada na medicina. Em São Paulo você vai ver, Madá. Tudo vai se resolver. Nós vamos para lá, ficamos um tempo. Você faz o tratamento que for necessário e depois voltamos para casa. Com você curada. Acredite nisso. Eu quero acreditar. Vai dar tudo certo. Mas e as crianças? A Zília, a Dila, o Celso, eles já estão crescidos, mas e... E o Regis e a Edna? Eles precisam de mim. Eu também preciso, mãe. Eu também preciso. Vamos entrar. Mas as crianças não devem saber de nada. Melhor assim. Esses dois não têm parada, não me deram um minuto de folga, o tempo todo choramingando, querendo a senhora. Regis, você precisa obedecer aos seus irmãos quando a mamãe não estiver aqui, tá bom? Mamãe, a Zila e a Dila são muito chatas. Elas não deixaram o Regis ficar na piscina, não é, Regis? Elas não têm paciência, mamãe, a senhora sabe disso. Ah, vou conversar com as duas então, viu? Mamãe, você não está doente, está? Não, é claro que não.
Da onde a senhorita tirou essa ideia? Não foi nada, Bom, vamos entrar? Vamos, vamos, porque a senhorita tem aula de piano. Quer ou não quer tocar com a mamãe? Oba, vamos sim! Está tudo bem? Está tudo bem, meu pai? Vai ficar bom. Cirrose? Como assim? Cirrose, Jorge? Mas a Madalena nunca fumou, nunca bebeu. Não pode ser. Deve haver um engano. Houve um engano, eu tenho certeza. O Dr. Paulo garantiu. Inclusive, ela vai entrar numa dieta rígida agora. Sem sal, sem açúcar. Mas ela vai se curar, não vai? Vou levar ela para São Paulo. Lá tem hospitais melhores, mais evoluídos, mais avançados. De dar tudo o que for possível e preciso, como eu falei. Limão, vinagre, todas essas baboseiras para emagrecer. Foi isso, Joê. Tanto que eu falava para Madalena. Deixa dessas bobagens, se cuida. Mas adiantava o quê, né? Sempre com bobagem de querer ser sempre esbelta. Medo de engordar. Foi isso. Com certeza que foi isso. Mas quando? Quando que vai levá-la pra São Paulo? O mais breve possível. Eu vou providenciar tudo isso. E eu vou com vocês. Eu me lembro quando a mamãe estava internada lá na Santa Catarina e um dia nós chegamos lá e ela estava fazendo infiltração. Era uma coisa terrível. Inclusive o Regis entrou na hora e a mamãe, que estava com icterícia por causa da doença, ela começou a chorar. Ela baixou a cabeça e começou a chorar, porque ela achou que o Regis estava assustado com a cor que ela estava. Mas não era, o Regis tinha se machucado na viagem, alguma coisa de bater com a cabeça, alguma coisa. E ele chegou em São Paulo ainda com carinha de choro, mas não foi por causa da mamãe. Foi por causa do que aconteceu durante a viagem, entendeu? Mas ela achou que era por causa disso, mas não foi, não foi. Assim, ela ficou, entra no hospital, opera, sai, aí vinha para Taubaté e ela passou um tempo na casa da tia Dalila, um período que ela ficou na casa da tia Dalila. Aí eu já estava estudando no ginásio taubatiano. Eu saía do Taubatiano, passava na minha casa, almoçava e ia passar a tarde com a mamãe na casa da tia Dalila. E assim foi, até que ela precisou voltar. O dia mais emocionante desse tempo. Pouco antes dela precisar voltar para São Paulo, os meus primos e mais o papai desceram com a mamãe, que era o sobrado ali onde... Você sabe onde é essa casa da tia Dalila? É onde fica o... É uma escola na rua Avenida 9 de Julho. Então, desceram com a mamãe e ela, sentada com dificuldade, conseguiu, depois de meses, tocar piano. Ela mais chorava do que tocava. Foi uma emoção que contagiou todos nós que estávamos lá. Inclusive eu, que era uma menina de 11, 12 anos. Mas só de ver a mamãe tocar de novo, nossa! O Regis sentia falta da mamãe. E falava, preciso comprar um presente para dar para a mamãe no Dia das Mães. E a gente já esperando a notícia pior, que seria mamãe faleceu em São Paulo. Não falamos nada para ele,
Mas eu saí junto com ele para a cidade e ele queria comprar uma roupa para dar para a mamãe. Aí foi isto. Eu e o Silvio, meu primo, que era filho da tia Dalila, é que convencemos o Regis que, como a mamãe estava no hospital, ela não tinha lugar para ela pôr um buquê de flores. Então, que a gente comprasse um vaso, que ela ia ficar muito mais feliz do que uma blusa, porque ela ficava de camisola. Entendeu? Aí nós compramos o vaso. E não demorou 4 horas, mamãe morreu. Esse vaso ficou perto de um retrato da mamãe durante muito tempo. Quando ela faleceu, sim, nós esperamos que ela chegasse num determinado, o caixão dela chegasse num determinado horário, que estava esperando por volta das 5, 6 horas da tarde, mais ou menos. Mas ela veio mais tarde, mas todos nós já estávamos na casa da vovó, onde foi o velório dela. O velório dela não foi em um lugar importante em Taubaté. Ele saiu da casa da vovó Licínia, na rua 15 de novembro. E foi até a Santa Terezinha, se não me engano, onde deu uma parada, onde tinha a igreja de Santa Terezinha. Não me lembro se o padre veio e deu uma benção, ou se nós todos que entramos para a igreja lá, e ele lá dentro deu uma benção. Eu só me lembro de uma coisa. Como eu estudava no Taubatiano, todos os alunos do Taubatiano acompanharam em fila indiana, duas filas, uma de cada lado da avenida, do caminho até o cemitério, e acompanharam o enterro da mamãe. Isso porque naquele tempo papai era prefeito e teve mais escolas que também participaram. Foi muita gente mesmo participou, que foi uma coisa que emocionou todo mundo. Imagine a mãe mais importante de uma cidade, a mulher conhecida por todo mundo pela bondade, pelo talento, pelo virtuosismo, tocou desde quantos anos de idade? 4 anos de idade ela tocava de pezinho. E teve esse choque, foi um choque mesmo. A dona Madalena morreu. Caso para ele, porque era uma paixão muito linda, né? Era um amor de verdade, sabe? A paixão já é outra coisa, né? Ele era um amantes mesmo, um com o outro. Era lindo, lindo, lindo de a gente se espelhar. Eu, nessa época, eu já estava adicionando fora, então, quando ela faleceu, eu só participei muito da doença dela. Foi o meu último ano na escola normal do magistério, né? E depois eu fui trabalhar fora, tijorei assim, estava arrasado. Isso eu tenho certeza. Eu sou, como se diz, prova eu lembro, viva, né? Prova vida. Eu lembro do estado que ele ficou. Ficamos até com receio dele se tornar um alcoólatra, né? Que ninguém falava em droga. Um alcoólatra, um mendigo, um Zé Ninguém. Mas ele foi devagarinho levantando as forças, né? Cuidando das filhas que estavam tudo se formando também. E foi essa a história.
Durante muito tempo ele ficou entristecido, ensimesmado. Ele ficava, às vezes, parado, olhar perdido. A ação foi danada para nós. Isso a gente notava. Mas quando ele percebia que a gente estava notando, ou então que estava entrando numa espécie de depressão, na mesma hora, vamos lá na cozinha, vamos fazer comida, não sei o quê. Aí a gente ia, ajudava. Papai fez assim, vou fazer a vida da nossa família continuar. Todos nós vamos fazer a vida continuar. Então não tinha essa de ficar muito tempo parado sem ter o que fazer, não. Porque ele fazia a gente... viver de novo. Madalena Guizar, excelente pianista, um gênio, infelizmente morreu muito cedo, morreu apenas com 42 anos. Madalena Guizar, deveria ter nome de rua em Taubaté, parece que não tem não, hein? Parece que não tem, olha, vou passar a cobrar os nossos vereadores, porque tem um monte de gente que parece que não tem nome de rua em Taubaté. Eu comecei a ver uma importância muito grande e, ao mesmo tempo, comecei a ficar muito triste, porque eu vi que não existia uma rua com o nome dela na cidade. Madalena Guizar, quando morreu prematuramente aos 41 anos, em 1956, ela era, inclusive, primeira-dama da cidade, porque o marido, então, era prefeito. Então, até como primeira-dama, ela já mereceria uma rua, o nome de uma rua na cidade. E o que dirá como a grande artista, compositora, né, que ela foi, regente de orquestra. Então eu comecei a lutar por isso. E eu escrevi um livro sobre ela, nessa época, intitulado Madalena Guizar, Uma Luz nos Céus de Taubaté. E teve uma aceitação muito grande, as pessoas gostaram muito. Mas aí eu fui embora da cidade de Taubaté, e só retornei agora, há pouco tempo, e retomei todo o meu trabalho sobre ela para que possa contribuir para que ela fique, né, a memória dela seja reconhecida e fique para as próximas gerações. Thank you.
Senhor, espetacular, uma convivência musical estonteante. Falar em música para a Vila Madalena não tem jeito. A mulher é fenomenal.